Bem-vindos. Bom dia, Brasil. We are Microtik from Latvia, and welcome to the annual MAM in Brazil. This year we are celebrating 10th anniversary. Tá dando um bom dia e dizendo que todos são bem-vindos à 10ª edição do MUM Brasil. We are company Microtik. We produce network equipment for wireless and Ethernet, and we come from Latvia in Europe. Ele está falando um pouquinho da empresa, né? Muito do que vocês já conhecem, que é uma empresa que produz roteadores, equipamentos wireless, lá na Letônia, ali no naquele lugarzinho no mapa. So our company is 21 years old. We were established in 1996. A empresa já tem 21 anos, né? Ela foi estabelecida lá em 1996. And so initially we started as an ISP. Eles começaram como um provedor de internet, assim como muitos aqui, né? We decided that we saw that there are no router operating systems that suited all our needs, and we decided to make our own. E naquele momento eles perceberam que não tinha nenhum sistema operacional ou roteador que atendesse a necessidade deles como provedor. E eles decidiram iniciar, né, a produção de um próprio sistema que resolvesse essas necessidades. And so in 1997 we created our own router OS, router operating system. E aí em 97 eles criaram o primeiro sistema operacional, né, o router OS, que daí já era um sistema próprio. So initially it was installed on the regular PCs. Inicialmente só tinha para x86. But then after 5 years we decided that we should also make our own hardware, and so the router board was born. E 5 anos depois eles decidiram criar o próprio hardware, um hardware customizado que atendesse exatamente as necessidades de roteamento com o sistema operacional que eles criaram. And since 2006 we are traveling around the world to meet you, our customers and friends. E desde 2006, né, o primeiro MUM foi iniciado lá em Praga, e desde 2006 eles estão correndo o mundo aí divulgando a empresa. And so yeah, so we started to create our Microtik user meetings or MUMs, and so first one is 2006, and the biggest one was last month in Indonesia. More than 3,000 people came. E o primeiro foi em Praga, né, em 2006. E o maior foi esse último agora, que teve poucos dias atrás em Praga, na Indonésia, que teve mais de 3 mil pessoas presentes. And the last year we had 34 events, so quite a lot. 34 MUMs ano passado. So we came to Brazil in 2008 for the first time. E eles vieram a primeira vez para o Brasil em 2008 em São Paulo. And since then we have had MUM in Brazil every year. E o Brasil é um dos poucos países no mundo que tem MUM todos os anos desde o primeiro evento que teve em 2008. So this is our 10th MUM in Brazil. Então estamos aí no nosso aniversário de 10 anos de MUM Brasil. And this year we have the biggest exhibitor hall that we have ever had, and the most exhibitors, 130. E nesse MUM aqui no Brasil, a gente está batendo um recorde de número de exibitores, né? Tem cerca de 130 exibitores, então é um recorde da Microtik, considerando todos os MUMs que já tiveram. And so this is a map of the states that we have visited, and as you can see, we are very determined to explore the east coast of Brazil. E esse é o mapa, né, de realização dos MUMs aqui no Brasil. Então, todos esses quadrantes aí em verde, né, é onde a Microtik já estabeleceu um MUM aqui no Brasil. Então, ele está querendo dizer que a gente está bem diversificado, né, e a ideia é essa. And in total, actually, around the world, since 2006, we have had more than 160 Microtik user meetings. E no mundo todo, a gente já tiveram em mais de 160 países. So here in Brazil, from Latvia, from Microtik, we are 4 people. E lá da Microtik tem 4 pessoas aqui nesse evento. Esses 4 aí. So we have Yannis Jankowskis from sales. Yannis.
Yannis, que é da parte de vendas, né? So he's the tall guy. Ele é o mais alto que vocês vão achar aí, de camisa vermelha. So if you have any questions how to become a distributor and sell our products here in Brazil, please seek him out. Se você tem alguma dúvida com relação a como se tornar um distribuidor ou se você tem interesse em adquirir algum produto, alguma coisa, entre em contato com ele. So from support we have Uldis and Pauls. Na parte de suporte, estamos aí, tá aí o Woods e o Pauls. So Uldis is an expert in wireless and LTE. Woods é especialista na parte de wireless e LTE. And Pauls has been testing a lot of our devices, so he knows technical information about RouterOS. So you can ask him if you have any additional questions. E aí, se você tiver qualquer pergunta adicional que não seja especificamente da parte de wireless, pode procurar o Pauls, que ele é um cara que tem um conhecimento mais abrangente com relação aos demais tópicos. And me, Kasper, I'm from training. So if you have any questions about how to become a MikroTik certified trainer or how to enroll your university or school into MikroTik Academy, please come and talk to me. E na parte de treinamentos, você pode falar diretamente com o Kasper, que ele faz a parte, ele vai te explicar como é que você faz para tornar-se um trainer ou participar do Academy ou qualquer coisa do tipo. So you can identify all us by red shirts with written MikroTik staff on them. E vocês podem identificar esses quatro integrantes da MikroTik através dessa camisa vermelha que está com o nomezinho de staff. Okay, so the agenda for these 2 days, so we start at 9 with presentations. At 12:30 we'll have lunch with those of you who have vouchers. E aqui está a agenda, a gente começa as apresentações às 9 da manhã, às 12:30 a gente dá a pausa para o almoço, e quem tiver o bilhetinho lá pode almoçar gratuitamente. Yes. E as apresentações voltam às 14:30. So those of you who have vouchers, you have 2 vouchers, so each for 1 day. Então cada um de vocês que teve a inscrição paga ou com voucher, né, receberam 2 vouchers, então é 1 para cada dia. And then tomorrow at the end of the month we'll have a lottery where you will be able to get prizes from us and our exhibitors, so stay until the end. E amanhã, no final do dia, aproximadamente às 15 para as 5, a gente tem o sorteio, né? Então, não vá embora, porque se seu nome for chamado aqui e você não estiver presente, você não recebe o presente, e aí uma próxima pessoa vai ser chamada. Espero que seja eu. So we also have a Wi-Fi here, so SSID is Moon Brazil and password is MikroTik with all small letters. Bom, o Wi-Fi está disponível aí, tá? E a senha é MikroTik. Also, we are streaming this conference to YouTube, so if you have any friends or colleagues who couldn't come here today, you can just send them this link and they can watch it online. Bom, se você tiver algum amigo que não pode estar presente, você pode falar para ele que o mundo está sendo streamado em tempo real através do YouTube, né, na página lá da MikroTik. We would like to say special thanks to MD Brazil and VDC for VDC Networks for helping us organize this event. E eles gostariam de dar agradecimentos especiais ao pessoal da MD Brasil e da WDC que ajudaram eles aqui a organizar o evento. Okay, let's move on to our new products. Bom, então vamos para o que interessa, né? Novos produtos. And let's start with our new flagship device, which we call Wireless Wire. Então vamos iniciar aí com o nosso primeiro dispositivo que a gente está chamando de wireless fibra, né? Fibra por wireless. So it's a wireless device which works in a 60 GHz spectrum. É um dispositivo wireless que funciona na frequência de 60 giga. And it provides 1 gigabit full duplex speed with over the wireless. E ele é capaz de prover uma banda de 1 giga full duplex. And you can transfer data with such rates up to 100 meters. E você pode atingir esse data rate aí para uma distância de aproximadamente 100 metros ou mais. It has a beam forming antenna, so it means that you don't need to put them
pointed one at the other, they can be a little bit aside and they will still form a link. Bom, e como esse produto ele possui uma antena do, com tecnologia beamform, você não precisa necessariamente alinhar diretamente esses equipamentos. Lógico que quanto mais alinhado, melhor, mas você não precisa ter essa precisão toda, porque as antenas vão se ajustar e fornecer uma boa performance. So we are selling it as a kit, so two devices already paired together, so you just need to plug them in and they will create a wireless bridge. E é bem simples, porque ele já está sendo vendido em pares, então você vai comprar o parzinho que já vai estar pronto, você pode fazer simplesmente o aparelhamento e colocar em bridge, você vai ter a sua fibra wireless. So the price is $198 and the wireless wire is already available, so ask your distributors. E o preço inicial aí dele é $198 pelo kit, né, pelo par, e já está disponível para venda, então é só você pedir aí para o seu distribuidor. And soon we'll have another 60 GHz product, LHG60. E em breve também está chegando um outro produto de 60 GB, que é esse aí. So it will use the familiar LHG design and it will be targeted for longer distances. E é similar à LHG que a gente já conhece, né, da MikroTik, só que vai estar internamente aí carregada com um rádiozinho de 60 GB. Que vai permitir para a gente, com essa antena, atingir distâncias maiores que 100 metros. Okay, so next one is our small access point, Cap Lite. Próximo aí é o menor access point que eles têm aí, né, o Cap Lite. So it works in a 2 GHz spectrum and it has changeable cases. Ele funciona em 2.4, no espectro 2.4, e ele tem alguns cases que você pode trocar. So you can print your own case, like a logo of your company, or so to fit better in the design. E como ela, esse case ele é destacável, você pode inclusive usar uma impressora 3D para imprimir um case qualquer que você queira com o logo da sua empresa e colocar nesse APzinho aí. And so the price, retail price is $29 for this. E o preço é bem acessível, né? Ele está aí por $29. So it you connect to the wall, you screw it to the wall. Então ele é feito para você colocar na parede, né? Tu já está prontinho lá para você colocar ele na parede, parafusar. And put on a cover. E depois só colocar a cobertura. So, there are two covers included, one rectangular and one round. Tem dois que já vem quando você compra, né? Uma capinha redondinha e essa mais retangular. And on our website you can download a 3D file for making your own designs. E lá no site tem alguns outros modelos que você pode fazer o download lá do PDF para poder imprimir outros cases similares. We also have expanded our 6 GHz product range. E agora eles estão também ampliando a linha de produtos de 6 GB. So in the places where you can get where you can get a license for usage in 6 GHz, this is a great option to avoid the crowded Wi-Fi range. E nos lugares que você pode adquirir a licença, né, para operar em 6 GHz, a gente tem dois excelentes produtos disponíveis aí. So we have two products, DynaDish 6 and SXT6. A gente já tem os modelos que conhecemos, né, a DynaDish e a SXT, só que com um rádiozinho de 6 GB dentro. Next, we have two new SXTs. We have a new design for our SXTs. E essa nova SXT com um novo design de antena para 5 GB. So they are very compact and lightweight and they are a lot thinner than before. E ela é bem mais compacta e mais leve do que a SXT que a gente já conhece. So we have two new SXTs, SXT Square Lite 5. E então a gente tem duas novas SXT, a SXT Squared, que é essa quadrada aí, Lite 5. So this works in 5 GHz range, it has a 60 dBi antenna. Essa aí funciona em 5 GHz, tem uma antena de 16 dBi de ganho. And you can expect to make up to 12 km wireless links, depending on the point to point. Você dá para estabelecer links de até 12 km em ponta a ponta com duas antenas dessa. And we also have a little bit more powerful SXT Square 5.
E também tem uma mais potente aí do que a Squared, né? Essa anterior aí, Lite 5. And for this, you can expect 15 km links, maybe longer. 15. Ah, essa aí tem um rádio mais potente, a antena, né? Tem o mesmo ganho, mas o rádio é mais potente, então dá para estabelecer links de até 15 km com essa daí. So in comparison to the old S6T, this is quite small one. Comparado com a anterior, né? Então ela fez um regimezinho aí, né? Então um pouquinho mais magra. And it still retains the same specifications. So. E ela basicamente tem as mesmas especificações, né? O mesmo ganho, o mesmo rádio, e aí ela está só um pouquinho mais leve e menor. We also have new LHG models. Também temos novos modelos da LHG. So LHG HP5. A LHG e HP5. So with this one you can make even longer links for this up to 20 km with in full speed. E aí com essa você vai conseguir fazer um linkzinho maior do que 15 km, né? Então ela tem um rádio de 630 miliwatts de potência e dá para você alcançar links de aproximadamente 20 km. And we have even bigger LHG with a bigger dish. Tem uma também com a dish maior, né? Mesmo rádio, só que com a dish maior. So this will go up to 40 km in full speed. E aí com essa antena de 27 dá para fazer links de até 40 km. So they both have a grid antenna, so it's very durable during the strong winds and rains. E como ela é uma antena de grade, né? Ela não é uma antena selada, então ela é bem resistente também a ambientes com muito vento. And we also have first LHG for 2 GHz. E temos aí também, acho que, que muita gente pediu, né? A LHG de 2 GB. So yeah, it supports 802.11 BGN. It has a dual chain antenna. E ela é uma antena de 18 dBi, né? O rádio já conhecido aí que suporta BGN, dual chain, não é single chain. So and it uses the same LHG design, so you can use the same accessories. Então você, como é a mesma dish, você pode utilizar os mesmos acessórios, né, para atender uma ou outra antena que seja da LHG. We have also created a selection guide for you to choose the most proper one for your situation. E também está disponível aí um novo guia de produtos, né, informando para vocês as possíveis combinações que a gente pode obter e os resultados que a gente pode obter de acordo com cada ponto a ponto que você estiver montando. So the line goes to what, to the distance you can expect the full speed. Essa linha que está acesa no meio, é a maior distância que você pode alcançar para uma determinada, para a maior banda possível. And then depending on the environment you can get even longer links. E dependendo do ambiente, né? Dependendo de quão poluído está ali o ambiente, você pode alcançar maiores distâncias, mas logicamente que não a mesma quantidade de banda. Okay, so let's now talk about LTE products. Bom, então vamos apresentar agora os produtos LTE. So the first one is WAP-R. O primeiro produto é o WAP-R. So this is a LTE access point, so you can get the internet from the LTE and make a Wi-Fi access point. Esse é um radinho que suporta uma entrada para cartão LTE e ele gera Wi-Fi, né, a partir desse, você pode distribuir internet a partir desse LTE. So it has a mini PCI slot for 3G, 4G modem. It is not included. E internamente ele tem um slot para você inserir, né, o modem 3G ou 4G PCI Express, yeah, PCI Express. Mini PCI Express. And it has various powering options, so you can power with PoE, with the regular jack, and there's also automotive connector for let's say buses. E esse produto tem diversas opções, né, de energizar. Você pode energizar ele com PoE, com o power jack padrão, ou com um adaptador automotivo para ligar na bateria do carro. And supported LTE card list is available on our website. E suporta todos os modems ETS que estão especificados lá no website da Microchip. We also have a WAP LTE kit.
E ele também tem o app LTE Kit. So this comes with modem included. E esse aí já vem com modem incluído. So there will be two models, one for one European model and one international version. E esse daí na hora de comprar, presta um pouquinho de atenção porque vai ter dois modelos diferentes, vai ter um modelo europeu e vai ter um outro modelo internacional, dependendo das bandas do LTE, né? And a US version also. E um modelo universal. So the international version will support bands 1 2 3 7 8 and so on, the mentioned ones. E o modelo internacional vai suportar essas bandas que tem aí, 1 2 3 7 8 9 20 38 40. And it will also support 2G. Not 2G. Yeah, 2G, 3G and LTE. Yeah, vai suportar também 2G, 3G, enfim. And you can also connect external antennas to it to get a better coverage. E ela permite também que você conecte uma antena externa para pegar um sinal melhor. And next year we'll have additional new LTE models. First will be LTE AP Mini. E também tem outros modelos para os internos, né, de rádios. E o primeiro modelo que ele está mostrando aí é o LTE AP Mini. So this will be device which we think it will be very good for transport. E eles apostam que esse produto vai ser muito bom para inserir em automóveis ou ônibus. So it will also have a mini PCI slot for LTE modem. Também possui um slot para você mini PCI Express para você inserir um modem LTE. It will have a built-in GPS, so you can also see where it is. E já vem incluído nele um GPS para você poder rastrear. And also serial port for connecting other devices to it. Tem porta serial para você conectar outros dispositivos, né, que tenha suporte a serial. This device will also have two SIM slots, so you can have a SIM cards from two different carriers. E esse modelo específico aí, ele suporta dois SIM cards, então você pode ter aí um backup. Next year we'll have also like a bigger brother of the LTE AP Mini will be LTE AP. E ano que vem vai ter esse modelo um pouquinho maior com dois mini PCI Express. Yeah, so this will have two mini PCI Express cards and three SIM slots. E esse vai ter dois mini PCI e três slots SIM card. So for one modem it will be switchable. And for the second modem it will be one SIM card. Um pode ser trocado automaticamente, and another one is fixed. E o outro é fixo. So yeah, you will also be able to connect external antennas. E também vai ser possível conectar uma antena externa. And provide Wi-Fi for bigger areas like trains. E aí nesse caso é para você poder prover uma cobertura maior wireless. Okay, so next product is our wireless out of band management USB device. E esse aí é o novo dispositivo, né, canivete suíço aí wireless USB. So the idea is that you can get the management Wi-Fi for devices that do not have wireless. E o objetivo é que a gente possa prover gerência, né, wireless em dispositivos que não possuem interface wireless. For example, you have a CCR and you go to the data center, you just plug in this device and connect through the Wi-Fi. Por exemplo, uma CCR está lá conectada no rack, você não tem nenhum acesso por cabo, você pode conectar simplesmente esse USB aí, ele vai te gerar um SSID e você vai poder fazer acesso ao inbox, telnet, SSH, que seja. Yeah, and you get serial access to our wireless. E inclusive acesso serial. Next one is our MUPS device. Próximo aí é o MUPS. So it's a gigabit PoE injector. Ele tem uma porta gigabit PoE. And you can connect a battery to it. Você pode conectar a bateria. And it will automatically, if there is a lost electricity, it will automatically switch to battery and power the boards with the battery. E
Conforme a perda de energia for ocorrendo, o equipamento vai trocando as fontes de energia automaticamente. Quantas você tiver plugada nele, ele vai fazer a troca automaticamente em tempo real. And when the electricity is reestablished, it will automatically switch back and recharge the battery. E assim que a corrente for estabelecida, ele vai restabelecer o circuito e vai começar a carregar a bateria novamente. And as it can detect when it is on battery or on electricity, it can execute scripts and notify you, for example, that there is power loss. E tem também disponível dentro do RouterOS os sensores para você verificar através de algum coletor externo, né, se está atuando na corrente ou se está atuando na bateria, e você pode automatizar scripts para te gerar qualquer tipo de alerta. Okay, so next product we'll be releasing will be wall socket access point. E esse novo dispositivo aí é o wall socket, né, é um access point para parede. So it will be a dual band device, so 2.5 GHz. Ele é dual radio, então esse equipamento aí ele atua simultaneamente em 2.4 e 5 GHz. So you can mount it into a wire into an electrical socket in the wall. E ele tem um soquete que permite que você atache ele no local, no bocal de energia que seja tendo a sua casa ou do hotel. So it will have two Ethernet ports and one will have PoE out. E aí tem uma porta Ethernet com PoE in e um RJ11. Pass through. This is how it connects to the wall. Esse aí é como é que você vai conectar ele na parede, né? Já tem o seu bocal de energia lá, o que vem a linha do telefone, então você já tem esse adaptador que é ajustável, você conecta ele lá e pluga o microchip em cima. So we think it's a very good device for public areas like hotels. E com certeza é um ótimo dispositivo para usar em áreas públicas, como por exemplo uns hotéis, né? Okay, so next are our router board devices updated. There is also a USB charge. Yes. I didn't say. Okay. Esse é o novo M11G. Yeah, so it's an updated version of the RB411. É um upgrade, né? Uma nova versão da RB411 já conhecida. So it has a very powerful 4-core CPU. E tem uma CPU muito potente, né? São 4 cores de 880 MHz. So it has a one PCIe slot and also a SIM slot, so you can put their LTE modem. E também permite que você conecte um modemzinho, né, LTE, através do slot mini PCI Express, e tem também um slotzinho lá para SIM card. And it has the same form factor as the 411, so you can use the same enclosures. E ele tem exatamente o mesmo formato, o mesmo shape da RB411. Então, se você já tem alguma caixinha, algum case aí com a RB411 instalada, você vai poder aproveitar ela. And also soon we'll have M33G. E em breve vai estar chegando aí também a M33G. So this we see as an upgrade for our RB433. E a ideia é que essa daí vem substitua, né, seja um upgrade para a conhecida RB433. So this has even more slots. It has two mini PCI Express slots. E essa aí tem mais portas, né, do que a M11, e tem dois slots mini PCI Express. There's also one M2 slot for SSD disk. E tem um slot M2, né, para você conectar cartão SSD. And also USB 3 and the serial port. USB já com suporte 3.0 e porta serial. Next one is we recently have released SFP to Ethernet 10 gigabit module. E esse aí é um módulo novo, né, que é SFP para SFP Plus para Ethernet. Yeah. And it supports also 5 gigabit, 2.5 gigabit, 1 gigabit and 100 megabit and 10 megabit speeds. E ela é bem adaptável, suporta até 6 velocidades, 10, 100 giga, 2.5, 5, 10. And it works with all our SFP Plus products. E trabalha em qualquer outro produto da Microchip que suporta módulo SFP.
And it has a very, very good price, $65. E o preço está bem acessível, né? Also, we have recently released a telecom power supply for the CCR 1072. E atendendo a pedidos, né? A nova fonte aí -48 para telecom, né? Funciona aí nas CCRs. So it's an optional accessory. É um acessório opcional, você não é obrigatório. Next is an upgrade for our RB 1100. Now it has a 4-core CPU. E um upgrade, né, para as RBs 1100. Essa daí tem 4 cores. So it has an Annapurna Alpine ARM CPU. É uma CPU nova, né, uma arquitetura nova de CPU bem poderosa. It has two SATA 3 ports. Tem duas portas SATA 3. And two M2 ports. Duas portas M2 para cartão. And it has also 60 GB SSD included. E tem um HD SSD de 60 GB incluído. It has a hardware accelerated IPsec, so you can get very good speeds with the encryption speed. Ela contém um coprocessador para algoritmos para processar tráfego IPsec, né? Então você consegue ter uma performance excelente se você precisar passar tráfego IPsec em cima. It also supports -48 DC telecom power. Suporta alimentação -48, né? Também. And it has the two power supply units. E tem duas fontes, né? Ela é dual, tem duas fontes redundantes. So yeah, it's very fast, and for IPsec you can get up to 2.2 gigabits. E a RB realmente é poderosa, ela é bem rápida para um tráfego IPsec que é bem pesado, ela suporta cerca de 2.2 gigas de tráfego. And if you're adventurous, you can even overclock it to 2 gigahertz. E se você quiser se aventurar, você pode tentar um overclockzinho lá para 2 gigas e conseguir mais. So we'll have two versions. Tem duas versões dessa RB aí. One is without the disk and the SATA ports, and the other is with them. Uma versão sem os conectores M2, sem as portas SATA e sem o HD SSD. And the second one we see as a perfect device to run our Dude monitoring server. E o segundo é um dispositivo perfeito, né, para quem deseja ter um Dude instalado com suporte, para você poder fazer log, enfim, armazenar informações por mais tempo. Next one is a Fiberbox. A próxima aí é a Fiberbox. It's a device, SFP device for outdoors. É um dispositivo SFP, totalmente SFP outdoor. It has 5 SFP ports and also one RJ45, which is included for, so you can connect with Ethernet also. E ele é prova d'água, ele pode ser instalado externo, tem 5 portas SFP e tem um RJ45 SFP que já está incluído também. Next one is our new CRS with 16 SFP plus port switch. Essa aí é a nova CRS, né, o novo switch cloud, que tem 16 portas gigas plus. So it has a very powerful switching chip. É um novo switch chip bem poderoso. It supports a hardware-based spanning tree protocol. E suporta o spanning tree via hardware, né? And it supports dual boot. You can choose either switch OS, so it will be a purely switch, so layer 2 device, or you can run router OS and use also layer 3 functionality. E ele é dual boot. Então, no momento do boot, você pode escolher se você quer rodar um switch, né, para ter totalmente um equipamento layer 2, ou se você quiser um router OS totalmente funcional, funcionalidade de layer 3 também, você pode bootar ele com router OS. And of course, it supports our new 10 gigabit Ethernet module. E também, lógico, suporta aí as portas de 10 gigas, né? Suporta 10 gigas. Next, our two new switches, which will be coming soon, with PoE out. E esse switch está chegando em breve, daqui a pouco está disponível, e ele tem portas PoE out.
So the first one will be 8-port switch. E as primeiras 8 portas gigabit são 8 portas SF, não, é RJ45 para switch. Yeah, so it will have 8 PoE out ports and 4 SFP ports. Tem 8 portas SFP, PoE out e 4 SFP. And it will support passive or passive PoE or 802.3AFAT. E vai suportar PoE passivo ou no padrão 802.11 AF ou AT. And it will have two power adapters. E também tem dois adaptadores de energia. Você pode ligar duas energias concorrentemente. And depending on the device that is connected to it, it will decide which one of the powering methods to use. E você pode decidir qual energia você quer alimentar primeiro, de acordo com a voltagem. A maior voltagem, ela vai alimentar com prioridade. And the next one will be our CRS-328. E o próximo aí é a CRS-328. So this one will have the 24 PoE out ports. Essa daí tem 24 portas PoE out. And 4 SFP plus ports. E 4 portas SFP plus. So it will also be a dual boot device, so either purely layer 2 device or with the layer 3 functions. E da mesma forma que a RB312, ele também é dual boot. Você pode botar com switch ou com router. So yeah, and this will have just one power connector and it will automatically decide whether to use active or passive PoE. E esse aí só tem um adaptador de energia. Então você pode ligar na energia, no PoE e decidir de acordo com a corrente também qual vai ter preferência. So all our products that we have mentioned, they include software upgrades for life, free software upgrades for life. Qualquer produto Microchip que você adquire, ele tem suporte a upgrade de licença eternamente. Então você não precisa pagar por mais licença nunca mais. Você pode atualizar pelo resto da vida. And they all run the same router OS or switch OS software. E pode rodar o router OS ou switch OS. So from the small cap light till the big switches, you can run the same router OS on it. Então, desde o menorzinho AP que você tem lá até as maiores CCR, você pode ter aí o poderoso router OS. And additional information about our products you can see on our product page and on the catalogs that you received. E para mais informações sobre os produtos da Microchip, vocês que acabaram de ver, ou outros produtos, vocês podem consultar o website da Microchip, aquele ali, ou o catálogo que foi distribuído para vocês aí na inscrição que vocês fizeram agora. And now a little bit about the new features in Router OS. E agora vamos falar de novos recursos do Router OS. So we have a virtual version of our Router OS, which we call Cloud Hosted Router, or CHR. E a versão virtualizada do Router OS, né, chamada de Cloud Hosted Router. So it runs on most popular hypervisors like VMware, VirtualBox, Hyper-V, and so on. E ele está disponível para você rodar ele em cima dos principais virtualizadores, né? VMware, Workstation, o VirtualBox, o Hyper-V, o KVM, o Zen Server. And you can also run in cloud services like Amazon or Azure. E também você pode instalar em serviços na nuvem, né? Amazon, Azure, enfim. And since recent, we also have a open virtual appliance file for download for easier deployment. E também já tem disponível na versão OVA, né, para você instalar em alguns sistemas que necessitam dessa aplicação pronta open. So typical use cases would be a firewall for your cloud services or a VPN server in the cloud. Os usos mais indicados, normalmente, é para você utilizar um firewall, né, para gerenciar serviços na nuvem, ou uma VPN na nuvem também. You can also run the dual monitoring server on it. Também pode ser utilizado como o seu monitor, né, de gerência com o Dude. And this is a perfect
way to simulate your networks and learn how to configure before deploying into real life. E esse aí é o método excelente, perfeito que você tem para poder simular os seus cenários, né? Então, utilizando os virtualizadores, você pode utilizar essa imagem aí para criar os seus cenários virtualizados. And of course, as it runs RouterOS, you can use any of the RouterOS functions that you would use on a physical board. E claro, tem que lembrar que é um RouterOS, né? Então você tem outros milhares e milhares de opções disponíveis para você tirar proveito. And the licensing on the CHR is a little bit different from our physical boards. E a licença da CHR é um pouquinho diferente, né, do X86 que a gente conhece e das router boards. So we have a free license, which will be always be free, and it has a speed limit of 1 megabit. E a primeira é a licença free, que você pode instalar e utilizar a qualquer momento, e a limitação dela é de 1 megabit por porta. Yeah, but otherwise it has the full functionality. So for configuration purposes, testing, learning, it is fine, perfect. É, e ela não tem nenhum tipo de limitação com relação às funcionalidades. Então você vai ter um sistema, um RouterOS totalmente funcional para você fazer qualquer tipo de teste, né, para você fazer qualquer tipo de simulação. A única limitação é a velocidade de porta. And we also have a paid versions, P1, P10 and P-Unlimited, which are respectively limits to 1 gigabit, 10 gigabit and without any limits. E caso você queira, também tem as versões paga, né? Então a P1 é uma licença que vai te dar 1 gigabit de permitido por porta, a P10 10 gigas e a P-Unlimited vai te dar liberado. And for each of these paid licenses, you can get a 60-day trial. E também para qualquer uma dessas licenças paga, você pode fazer um trial, né, testar elas por 60 dias. And all of the licenses that you purchase, you can transfer it later to another CHR if you decide to remove the one you have used and then install another one. E a licença que você instalar numa CHR, se você preferir e necessitar, você pode transferir para uma outra CHR. So how to license it? E aqui tem o setup de como você faz o licenciamento dessa CHR. So when you install, you go into Winbox and go to System License and enter your MikroTik account and password. Então quando você acessar a CHR pela primeira vez, você vai lá no System License e pede para gerar a licença e você vai entrar com o teu login e senha do site lá da tua conta da MikroTik. So you choose the trial level you want, either P1, P10 or unlimited. E aí nesse momento você escolhe qual tipo de level de licença que você está necessitando, né? P1, P10 ou unlimited. And then afterwards when you decide to upgrade it to a paid version. E aí caso futuramente você queira confirmar o upgrade dessa licença, né? Paga. You go to your MikroTikCom account. Aí você vai entra lá no teu login da MikroTik lá no site. There's a section about CHR. Tem uma seção específica ali do lado esquerdo chamada licenças da CHR. Né? And you upgrade your CHR license. E aí você vai visualizar todos os trials que você está usando naquele momento e você pode clicar ali no upgrade e fazer o upgrade dessa licença. So yeah, you choose the level. E aí, quando você clicar no upgrade lá, você no próximo passo escolhe confirma o level, né, da licença que você quer fazer o upgrade. And you decide how you want to pay, either with credit card, PayPal, or you can use also license keys if you have. E aí, no próximo passo, você vai escolher a forma de pagamento. Então, você pode pagar com cartão de crédito, com algum saldo que você tem em conta, com PayPal, ou caso você tenha alguma licença disponível, você pode utilizar ela também lá na sua conta. So, for example, those of you who have a paid registration today or who have received vouchers, you will receive your license and email after the event. Por exemplo, vocês que estão aqui compareceram ao evento com uma inscrição paga ou a feita através de um voucher, após o término do evento, vocês vão receber uma licença equivalente a P1 na conta de vocês. And that license will be valid to upgrade your CHR to a P1 paid license.
E aí, assim que aparecer lá na sua conta, e você precisar fazer um upgrade de uma CHR, você pode utilizar aquela última opção ali, pagar usando as licenças que você já tem na conta. So we've been working very hard on not just making RouterOS better, but also making it more visible for you what have we changed. E ultimamente, o pessoal da Microtik tem trabalhado forte em cima do RouterOS, não só para trazer novidades interessantes para a gente, mas também tentando ao máximo tornar o changelog mais claro com relação às alterações que foram feitas. So the current version has already 246 entries in total. E a versão current, né, atual, a 640, ela tem cerca de 246 alterações feitas. Next, we have a new feature for the LTE. It's called LTE pass-through. E aí um novo recurso foi introduzido recentemente, né, para o LTE, e que é o LTE pass-through. So you can bridge your LTE interface together with your local interface and get IP directly on your device, on your computer from the LTE. E aí você pode colocar em bridge, né, a sua interface LTE, por exemplo, com a Ether, e aí você pega no teu notebook ou no teu celular um IP direto do LTE da operadora. So yeah, it works for one device only, and please see the list of modems that are supported. E suporta somente para um dispositivo e os dispositivos específicos que estão lá no site da Microtik. We also have some new bridge functions. So for the CRS-300 series, we have multiple spanning tree protocol support, hardware-based. E foram introduzidas novas funções para bridge, né, como o MSTP para a CRS, na Cloud Router Switch da série 3000. So you will have much better control over your VLANs. E, portanto, a gente vai ter um controle muito melhor das nossas VLANs. And for other RouterOS devices, we have a software-based MSTP support. E para os demais dispositivos RouterOS que não são da série 3000, né, também existe o suporte, só que o suporte vai ser feito via RouterOS e não via hardware como na CRS da série 3000. And for the CRSs, we also have now hardware IGMP snooping. E também para CHR, para CRS, perdão, tem o IGMP snooping agora. And for other RouterOS devices, it is software based. Para os outros dispositivos RouterOS também, porém operado via RouterOS. Also, we have released a TR69 client. Também foi implementado recentemente o cliente TR069. So it is for centralized configuration of devices. E é um recurso que te permite centralizar a configuração de múltiplos dispositivos. And it works with the AV systems, Axeros, FriendlyTech and the Genie ACS servers. E funciona com alguns serviços conhecidos aí como a AV Systems, a Hero Systems, FriendlyTech and Genie servers. So yeah, to use this TR69 client, you need to install a separate package. E para operar esse recurso, você precisa instalar um pacote extra, separado, que é o TR069. And we highly recommend that you use a HTTPS protocol with it. E a Microtik recomenda que você faça o acesso ao recurso utilizando o protocolo HTTPS. For the devices that support hardware IPsec, we have published the results on our product page. E agora no site da Microtik, lá na lista de produtos, você vai ter uma tabela comparativa de performance de tráfego IPsec para os dispositivos que suportam a aceleração IPsec. So you can choose the best one for your needs. Então, com base nessa tabela, você pode escolher aí o que atende melhor a tua necessidade. And for the wireless link selection, we have made a wireless calculator where you can choose from our devices and see how far could you make a link. E no site está disponível também uma nova calculadora de links wireless que você pode calcular a distância dos links que você pode obter com o dispositivo Microtik, que a gente já conhece, que estão todos listados ali.
And so you can put the both ends of the link on the map, on the actual, in the actual location that you're planning to put, and it will take into account also the terrain. Então você simplesmente adiciona os pontos onde você tem os seus ponta a ponta, onde você quer posicionar os seus ponta a pontos, e o sistema já vai fazer todo o cálculo com relação ao terreno. Next is a new feature which we call Detect Internet. So it will automatically detect the functionality of interfaces, like where internet is connected, which ports are LAN, which are not connected to anything. E recurso novo chamado Internet Detect, que vai detectar automaticamente a funcionalidade daquela interface e o status daquela interface. And if you need any additional help, so you can start with your local distributor. E se você precisa alguma ajuda adicional, você pode contactar o teu distribuidor local. Or you can also hire a MikroTik consultant. They are listed on our website. Ou você pode também contratar consultor MikroTik que está lá no site da MikroTik. Our official documentation page is wiki.mikrotik.com. A documentação oficial da MikroTik está lá na wiki.mikrotik.com. It has a lot, not only the documentation of routers, but lots of examples also. E é uma documentação bem completa, e além da documentação, a gente pode encontrar alguns exemplos de cenários também. You can also email us to support@mikrotik.com. E você também pode enviar e-mail para a MikroTik, né, caso você tenha outra dúvida. And also, of course, you can attend the training class or join a MikroTik Academy class in a university or school. E claro, também muito importante que você compareça, né, às sessões de treinamentos para se especializar com algum centro de treinamento ou através de algum treinamento que ocorra nas universidades. And after the event, all the presentations will be available on our website. E após o evento, todas as apresentações vão estar disponíveis lá na parte de mídias do site do MUM. All the videos will be on our YouTube channel. E as apresentações também gravadas em vídeo no canal da MikroTik no YouTube. And for the paid and voucher registrations, you will receive your licenses in email after the event. E com relação à licença para as inscrições pagas ou feitas com voucher, vocês vão receber link por e-mail após o término do evento. Obrigado. Obrigado.